celular e o fone de ouvido, não foi? Não. Foi bem. Eu trouxe só o seu telefone. Se trouxesse o fone de ouvido com aquele cabo, a gente escutava a musiquinha aqui. Era pra abastecer dessa. Quando a gente voltar, né? Tu não vai abastecer o carro, não? Quando voltar. Voltar pra você me lembrar da gente ir no posto abastecer. Tá bom. Tá vendendo ali, Guri. Vocês vão lá pra casa, vão ficar na casa da sua avó, Bete. Vamos pra lá, né? Nós vamos pegar as roupas. Já. Aí, o que vai acontecer com você? E vocês dois? Nós ficamos até tristes. E ninguém vai ficar com ninguém no carro. Não, eu não fiquei nem triste por causa desse. Eu apenas fiquei quieto de novo porque eu queria ficar quietinha. Quietinha assim. E agora eu tô... Deixa... Você não pode falar sobre o vidro.